episódio de Pokémon. Ah, não vem não que você já usou essa. Nós heróis seguir seu caminho até a Remelhoca pelo túnel com uma multidão. Todos adeptos ao programa Solte, o narrador do porão. Ah, tá, aham. Ao chegar na cidade, encontrou Leon, Magnolia e... Sônia. Que explicaram a nosso herói o rumo que a investigação tomava. E que, de novo, ele não entendeu absolutamente nada. O quê? Por ser tão gordo que são animais do zoológico que alimentam ele, ser um treinador que defende o que é dele, seguiu para o ginásio de Raihan, onde concluiu a missão, não usando o Dobby que estava em suas mãos. Eu avisei na live que não ia usar, velho. Não faz diferença. E agora, com o confronto contra o líder marcado e ter pago o boleto da NET sem dar calote igual no mês passado, nós tiramos que fruto Pokémon! Fala galera, pois bem, hoje trazendo pra vossas senhorias um novo episódio da nossa série de Pokémon Shield. Neste episódio, estamos na entrada do ginásio do tipo dragão. Mais uma vez, peço perdão, né, pra gente não ter continuado no último vídeo. Mas boleto da internet paga e da, talão da luz também. Let's go, bora então enfrentar o líder do tipo dragão. Último ginásio da região de Galar. O homem com a pança de verme, Raihan. Ou um moletom grande demais pra ele. Que moletom fica assim quando você puxa mesmo, né? Finalmente, um desafiante conseguiu. Eu estive esperando por uma batalha dessas. Confesso que devo admitir que eu não achei que seria você. Mas eu acho que não deveria ter esperado menos de um treinador Pokémon que era uma promessa do Leon. E se quer derrotar o Leon, você tem alguma ideia do quão alto é um obstáculo como esse? Como seu maior rival, eu acho que eu, Raihan, tenho que mostrar a você. O líder do ginásio, Raihan, não se contenta apenas em controlar o clima da batalha. Ele também procura batalhas de 2 versus 2. Você precisa estar preparado para qualquer situação contra inimigos como ele. O cara fala dele na terceira pessoa, tá, né? Que bicho esquisito, né? Maior é, não tem problema não. Vamos lá então, líder Raihan. Vambora, meu parça. Quem que cê manda? É batalha em dupla mesmo. Gigalith Flygon. Eu mando Sarada e Jennifer. Vambora. Prim. Sim, eu tenho um Shiny. Let's go. Vamos lá. Vai lá, dois voando e dois sentadinhos de boa, né? Que maneiro, tá? Ok, então aqui a gente tem um certo problema e uma vantagem. Primeiro porque a Sarada estar aqui até que não é má ideia. E o cara utilizou uma tempestade de areia, tendo um Gigalith com ele, sendo que o Gigalith pede pra tipo ground, mas tudo bem. Nós vamos então aproveitar e utilizar um Iron Head em direção ao Gigalith, que ele é fraco contra tipo Steel. E nós vamos utilizar o Earthquake, na real. Porque a Sarada é imune ao Earthquake. Então eu acho que não teria problema, né? Eu acho que, sinceramente, o Gigalith tá ferrado, tá? Óbvio que não é só Sarada, mas... Tome Earthquake! Flygon não vai pegar. E a Sarada também não. Tome... A Sarada pega, ué! Como assim? Ela vai imune? Ah, eu não tenho, né? Mas o Gigalith morreu do mesmo jeito. Não, não morreu. Caramba, os pokémons deles são fortes, velho. Ah, Stealth Rock não, mano. Não vem utilizar... moveset de competitivo pra cima de mim, velho. Tá de brincadeira com a minha cara, velho. Tá, vamos acertar o Gigalith de novo. E vamos de Dragon Pulse, então, pra cima do Flygon. Fazer o quê? Sinceramente falando, é pra matar, tá? Tem problema, tem problema. Dragon Pulse! Morra, Flygon! Isso, isso. Coisa linda. Mas o Gigalith tá resistente mesmo. Tá bem resistente. O Gigalith, aliás, faz parte de uma box de Wonder Trade que eu vou fazer pra ajudar a galera a conseguir os pokémons... Na Dex, né? Porque precisaria, entre aspas, trocá-lo, né? pra pegar. Vai ser interessante. Quando os vídeos de Wonder Trade saírem, vocês vão ver. Ah, merda. Isso sempre atrapalha. Um Duraludon. Quem que você manda? Só o Duraludon? Não, e uma Sandaconda. Ok. Então ele tá mantendo esse tipo de padrão. Ok, ok. Calma, calma. Sandaconda, se eu não me engano, ela é fraca contra tipo gelo, água e grama. Aqui a gente não tem mais opção de utilizar... Ah, vai ser complicado aqui, velho.
Aqui vai ser complicado, tá? O Duraludon não tenho ideia do que ele é fraco, tá? Ele é tipo dragão, então ele deve ser fraco contra o tipo dragão, tá? A não ser que ele seja... Eu sei que ele é steel, né? Então ele não vai ser fraco contra o tipo dragão, tá? Tá, deixa eu fazer uma parada, então. Vai, eu vou... Eu vou, na real, fazer uma loucura aqui que eu não sei se eu deveria fazer. Mas eu vou tirar a Sarada. Eu vou tirar ela. E eu vou colocar... O Rei Julian, provavelmente. Porque... Se a Sandaconda é fraca contra tipo grama, então ela já estaria feito. Porque, e o Rei Julian, eu vou tentar fazer ele sobreviver um pouco ao ground, tá ligado? Porque eu acho que eu vou meter um Earthquake aqui, velho. Vamos lá, vamos ver. O Earthquake não vai ser um ataque muito decente pra Gudra por causa dos status, embora seja um bom movimento. Claro que eu vou sentir a tristeza que é quando você troca de Pokémon com Stealth Rock em campo. Mas não tem problema. Você vai usar já? Mas eu não usei! Eu achei que você tinha mais um! Olha que salafrário! Meu Deus, ei! Nossa, um bicho é a Fighting Tower, tá ligado? Cê é louco! Vai tomar Earthquake, todo mundo! Nossa, eu não tirei nada de quase ninguém, velho! Meu Deus, isso vai doer! Ai! Calma, calma, calma. Vamos ficar tranquilo, vamos ficar tranquilo. Ainda tem como, ainda tem como. A Jennifer ficou paralisada, não tem problema, não tem problema. Não tem problema. Calma, calma. Meu Deus, o bicho é um inferno, velho. Calma aí, esse ginásio tá muito da hora, velho. Deixa eu ver, eu tenho full restore? Eu não tenho full restore, né? Não, não tenho. Tá, vamos realmente, olha, vou ter que ir primeiro... Não, na real, é a vez do Rei Julian? É a vez do Rei Julian. Então o Rei Julian, na real, ele vai utilizar um Drum Breaching em cima da Sandaconda, só pra ela sumir. E eu vou utilizar... não, pera. Eu vou fazer isso com o meu parceiro. Eu não sei se seria a melhor das ideias, mas eu acho que eu vou fazer isso com o meu parceiro, velho. Eu vou sim fazer com o meu parceiro. Eu vou dar Dynamax, vamos dar o Max Overgrow. E eu vou aproveitar, a Jennifer tá paralisada, e eu vou, na real, encher a vida do Rei Julian. Vai ser isso que a gente vai fazer. Esse vai ser o meu turno. Vamos lá. Rei Julian, vida cheia. E agora vamos lá, parceiro. Que você com certeza é o mais rápido aqui. É a nossa vez. Vambora. Isso vai ser lindo. Cara, é muito louco esse estádio. Olha isso, é um castelo, velho. Muito da hora o cenário, velho. Vamos lá. Vamos acabar com este bocó. Qual é o meu tamanho perto dele? Será que tá próximo? Não, ele é bem maior, olha lá. Max Overgrow. É em cima da Sandaconda, mas não tem problema, porque são três rodadas que a gente tem. Isso, ela é fraca mesmo contra o tipo grama, tranquilo. Pereceu, Sandaconda. Pereceu. Vamos lá. Agora a gente vai ter que receber um grande ataque, que talvez nem seja em cima do Rei Julian. Seja em cima da Jennifer. Talvez ele queira acabar com um Pokémon meu pra fortalecer o dele. Manda, passa, manda. De Max Depletion. É, foi em cima dela mesmo. Ah, não! Cara, que batalha, véi! Que batalha! Será que eu posso colocar outro Pokémon ou a gente tinha que ficar assim, 2x2? Eu acho que a gente vai ter que ficar, hein? Só 1x1 agora. Ou o jogo vai deixar eu botar mais? Não, vai deixar. Tá, vamos fazer o seguinte aqui. Como em tese ele seria fraco contra tipo ground. Ah, mas eu perdi o Earthquake, né? Porque ele sentiu bastante quando a gente usou o Earthquake. Cara, sinceramente, velho. Olha, sinceramente eu vou colocar quem tem mais vitalidade aqui, tá? Eu vou colocar o Dobby, só porque ele tá com 156 de HP e é o que mais tem aqui junto com o Rei Júnior, mas já tá em combate, né? E é porque ele é shiny pra ficar lindo. Cadê o brilhinho? Ué, cadê meu brilhinho? Ah, tá lá. A câmera foi pra ali à toa, tá ligado? What the fuck? Vamos lá, então. Aqui eu vou utilizar o Max Knuckle. Nele, vamos ver se eu consigo arrancar bastante com um golpe lutador. E eu vou usar o falso render só pra não errar, tá? Vamos lá. Vamos ver como é que a banda toca. Max Knuckle. O Ganda Knuckles. Toma.
Boa, boa, boa. A gente ainda tem mais um hit. A gente ainda tem mais um hit, velho. Dá pra chegar lá. E a gente aumentou o ataque de todo o nosso time com esse golpe. Se o Spike... Se o Spike é ruim. Se o Spike é muito ruim. Caramba, o Raikou é forte, velho. Nossa, esse ginásio tá muito maneiro, velho. Sério, esse... Ah, não, mas espera. O seu Pokémon vai voltar. É o último turno dele. Foi o último ataque. Foi o teu último ataque. Não vem que não tem. Mais um Shine na sua cara. Vamos lá, sarada. O Nerve agora. Ainda assim, toma uma porcaria do dano. Não tem problema. Ih, ficou nanico. Ficou nanico, né? Ficou nanico. Só que eu não, meu bro. Só que eu não fiquei. Eu vou dar um drill pack mesmo, vai doer, mas eu vou dar. Toma, Max Knuckle! Você vai morrer agora, não tem o que me preocupar. Toma! Isso! Conseguimos vencer! Que batalha, meu povo! Que batalha épica, mano! Cara, esse jogo é muito da hora, velho! Meu Deus, os ginásios aqui são demais, velho! Faz tempo que eu não me empolgava tanto no ginásio, velho! Essa batalha foi louca, Raihan! Você ganhou meu respeito, velho. Realmente, eu preciso treinar se eu quiser ganhar do Leon. Eu preciso ficar mais forte, velho. E aí, meu bro? Venci esse sorrisinho maroto. Depois de uma batalha furiosa, eu sinto como um puro e refrescante céu após limpar de uma tempestade. O que eu posso dizer? Me chamando de rival do Leon, parece que eu fiquei meio vaidoso como pra alguém... que nem conseguiu reivindicar o título de campeão. Excesso de confiança meu e do meu time. Vou te dar o que merece, então. A prova da sua vitória. A insígnia, dragão. E tá lá! Conseguiu a insígnia, dragão, Bakuri. Irra! Nossa, completamos. Que lindo que ficou completado, véi. Ai, coisa linda. Você coletou todas as insígnias da região de Galar. Agora, pode ir para as semifinais e finalmente ter a chance de desafiar o Leon. Você deve isso. Você nos deve, pelo menos por nos vencer na batalha de hoje. Ai, ué, cadê? O quê? Cadê o meu TM? Cadê o meu uniforme do tipo dragão? Me sabotaram aqui. Cadê? Ah, tá. Ah, tá. Cadê? Ah, beleza. Já tá sendo me roubado aqui, velho. Já tá achando que tinha me roubado, velho. E passa pra cá o uniforme. Ah, vai passar adiante, porra. Como assim? Eu falei, o cara não vai me dar meus itens, velho. Tá de sacanagem. Raiamba, vá. Agora é a vez do Hop ir lá e tretar com ele, né? É isso mesmo, beleza. Tretando diferentes estratégias. Nananã, nananã. É porque ele ainda tinha que passar lá atrás, né, o Hop. Vamos sair, então. Preciso curar meus pokémons, velho. Você é louco? Mas essa batalha foi intensa, mano. Que batalha intensa, velho. Minha mãe do céu. Porque pai é sacanagem, né? Ó. Ei, gostoso. Você deu ao Raihan um belo trabalho. E completou o desafio dos ginásios. Parabéns do fundo do meu coração. Eu realmente desejava comemorar. Mas tem algumas coisas que precisamos discutir primeiro. Ok. Diga lá, Sônia, querida. Que é? Aquela luz cobriu Hammerlock. É igual ao dia sombrio, onde diz que um Pokémon gigante entrou em fúria e quase destruiu toda a região de Galar. Certamente, este parece o caminho, minha querida. Como sabe, nós fazemos a Dynamax em Pokémons hoje através das estrelas cadentes que caem sobre nós. Mas nós ainda não sabemos como controlar totalmente a energia vinda das Dynamaxing. Ou como os dois heróis faziam isso. Nós tínhamos que ter certeza realmente quem ou o que realmente os dois heróis eram. A lendária espada e o lendário escudo. Sônia, minha querida, meu jaleco do laboratório agora é seu. Tem certeza, vovó? Eu ainda nem terminei o trabalho que você me designou. Entenda como uma ajuda para conseguir finalizar o trabalho. Ok. Olá! Olá!
Ah, como é que dá? Você é louco, véi! Professora Sônia, você parece ótima na... Professora Sônia, você acha? Professora Sônia... Os dois heróis protegeram a região de Gala do dia sombrio. E a lenda da espada e do escudo, como você mencionou. É hora de você descobrir a verdade, mulher. Atrás de tudo isso. Eu sei, vovó, tá empolgadaça, tá? Eu farei o que eu puder. Você ou o Hop podem ser os únicos que podem vencer o Leon. E eu não quero perder isso. Mas não se preocupe, pode contar comigo para cuidar de tudo. Mantenha o foco e siga para o Windham. Vá lá, siga para a estação ou perderá o trem. Ok, no problem. Aê, cambada, meus fãs apareceram! Iha! Tem que curar meus Pokémon, gente, a batalha foi difícil. Deixa eu vir aqui rapidão. E let's go. Curar todo mundo. Caramba, essa batalha foi complicadíssima, velho. Tá de brincadeira, mas tá lá, nosso time quase concluído. Próximo membro a entrar vai ser o nosso Toxel, que vai virar um lindo Toxtricity, cumprir o nosso layout e teremos tudo o que é necessário. E vai ser o nosso Toxel Shine lindo e formoso. Deixa eu já aproveitar. E let's go, bora. Vamos pra estação. É isso aí, cambada, eu sou muito pica mesmo. Tô aqui de segunda a sexta, prova a vitela. Opa, mais uma cena. Eu não consigo viajar, velho. Espera, gostoso, eu estou indo também. Ganhei do Raihan bem a tempo. Uma vez que coletei uma vez que coloquei a cabeça no lugar e parei de duvidar de qualquer decisão que eu tomasse. Isso rolou, é que quando eu tô traduzindo, mano, eu mandei um coletei, tá ligado? Mas eu queria falar coloquei, tá? Só deixar bem claro. Eu sei que não tinha nenhum colete ali. E você não parou de falar durante toda a batalha. Você é bem diferente do campeão nisso. Mas a sua força é genuína. A prova é a sua insígnia do dragão ganhada de mim. Você veio até mim com toda a força de uma tempestade furiosa. Até eu fiquei chocado. Escutem aqui os dois. Batalhem do seu jeito na Champions Cup para enfrentar o Leon. Eu considero que ainda sou o favorito em vencer. Oxi! Sério? Mas estou igualado com o meu rival gostoso. Igualado. O cara não ganhou nenhuma de mim, né? Então, então vou usar cada coisinha que aprendi durante nossa última batalha, Raihan, para vencê-lo. Vamos lá, gostoso. O trem está esperando. Vamos lá, entre no trem do hype. Tinha um cara sentado ali ouvindo a conversa toda, tá, né? E o Raihan só tem gengiva, né? A textura desse jogo, olha, é nota 10. Diga-se de passagem. Ih, mais uma cena de trem que eu não consigo pular o diálogo. Tradução rápida, tradução rápida. Vamos lá. Se sair alguma coisa errada, peço perdão. Vamos lá, no passinho, no passinho. Fala alguma coisa. Finalmente estamos indo para o Windham. Tem tanta coisa lá que eu quero ver. Tem uma torre gigante, um monotrilho. E o estádio de Windham, onde toda a gala... Não, todo mundo irá nos assistir. Tô indo bem. Essa agora eu tenho certeza que eu não errei nada. Você tá dentro, né? Você e eu fazemos nossa batalha ser a maior das batalhas já vistas! Ufa! Essa última eu errei algumas coisinhas, mas não tem problema. Isso foi o contexto. Ok, meu passa. Você passa uma coisa, é isso aí. Deixa eu ver se tem alguma coisa diferente agora. Pô, vocês bem que podiam vender Quickball, né, mano? Porque eu tenho dinheiro, mas eu não tenho... Eu não tenho muito watts, velho, pra comprar elas na... Na Wild Area. Ok, vamos ver como é o Windham. A última parada de Galar. Eu acho. Ok, rota 10, blá blá. Tá bom, Hop. Chega de falar. Cala sua boca, homem. Deixa eu seguir adiante. Sai daqui. Sai daqui, eu tô cagando. Deixa eu ver aqui. Eiti, os memes que ninguém conhece. Ok, deixa eu vir aqui. Não tem problema, X-Ataque. Tem uma rota, então, pra gente passar. Nuge. Nossa, que rápido. Do nada o bicho ligou o modo turbo, velho. What the fuck? Tem problema. Vamos lá, sarada. Eu não vou nem te usar pra capturar, porque eu nem quero, na real, tá ligado? Mas como aqui tá noite, no horário da gravação, então, teoricamente, acho que não teria muito problema, né? Poderia te usar minha Dusk Ball, mas não tem problema. É que o jogo utiliza o horário do 3DS, isso tá sabendo legal. Também, né? Só que nas sessões do 3DS. Não, deixa eu pegar aqui. Isso aqui é um mime ou já é um rhyme? Eu acho que é um mime de galera. Olha o bicho vem, tá ligado? Tuturi, puri, pará, pará. E voltando lá no passinho, no passinho, no passinho. Vou deixar ele do meu lado aqui, tá?
Vai ser assim, ó, no passinho nós dois. Mas de qualquer forma, então, povo lindo, povo choroso, era isso, eu ia dizer pra vocês. E mais este episódio da nossa série de Pokémon Shield. Se possível, deixe seu gostei, que ajuda muito, mas muito mesmo. A sua avaliação positiva é de imensa ajuda pro canal. Muito obrigado mesmo de coração a todo o apoio de vossas senhorias. Valeu, falou e até o nosso próximo vídeo comentado. Lembrando que assim que a gente bater a meta, um novo episódio sai, Macuri!